Eu nasci e cresci no meio de Rio Barro e Capim Alto. Desde pequeno, eu aprendi duas coisas que aqui no Pantanal valem mais do que qualquer livro. Rio tem dono, e nem todo vulto que você vê na beira d'água é gente. Meu pai sempre dizia que água guarda segredo, que quando o rio enche demais, ele não tá só trazendo coisa da cabeceira, está vindo coisa que nunca devia ter saído do fundo. E, quando seca demais, ele não está só pedindo chuva, está mostrando o que engoliu e não quer devolver. Mas o que ele mais repetia era uma história que eu, por muito tempo, achei que era só jeito de velho colocar juízo em cabeça de menino. A história do bicho que caminha por cima da água. Se um dia você ouvir passo de gente andando no rio e a água não se mexer, rema para longe e não olha para trás. Ele dizia, porque o que anda por cima da água não é coisa viva. Eu ria, fingia que tinha medo só para agradar, e depois esquecia. Mas esse tipo de frase, quando é dita muitas vezes, entra fundo na gente. Você acha que não liga, até a noite em que ela volta à memória sozinha. Eu sempre fui pescador. Desde moleque, eu aprendi a remar, antes de aprender a escrever direito. Sabia o peso da água no remo, o cheiro do vento mudando, a diferença entre o silêncio bom da madrugada e aquele silêncio errado, grosso, que parece que até os bichos pararam para ouvir alguma coisa. A nossa região é cheia de braço de rio, corizo, baía, curva funda. Cada lugar tem história. Tem ponto onde ninguém pesca, tem galhada onde ninguém encosta a canoa, tem curva que se faz rezando baixinho, sem perguntar nada. A gente respeita. Quem não respeita, o rio ensina. Eu cresci ouvindo falar de um trecho específico do rio. Uma curva larga, onde a água parece mais escura e devagar, mesmo em época de cheia. O povo chamava aquele lugar de Passo Fundo. Diziam que ali já tinha morrido muita gente menos afogado. Virada de canoa, briga, acidente, o que fosse. E com o tempo, a história foi ficando mais pesada. Diziam que, em algumas noites, se você ficasse calado, sem nenhum barulho de remo, dava para ouvir passo de gente andando por cima da água. Eu nunca tinha acreditado de verdade. Até a noite em que eu mesmo ouvi. Aquele dia começou como qualquer outro. O sol tinha castigado o dia inteiro. Aquele calor abafado de fazer o ar parecer grosso. No fim da tarde, o céu começou a ficar vermelho. Depois, roxo. As garças voltavam para os dormidouros. Os tuius ficavam parados, parecendo desenho. Eu estava na beira do rancho, mexendo nos apetrechos de pesca, separando anzol, linha, dando uma limpada na canoa. Meu compadre Tonho apareceu, com aquele jeito quieto dele, chapéu de palha baixo nos olhos, sempre mascando um pedaço de capim. Vai sair hoje? Ele perguntou. Vou, respondi. Amanhã cedo. O comprador passa. Preciso encher o barco de pintado, pacu, o que vier. A água tá boa. Ele olhou para o rio, que já começava a ficar escuro. A margem do outro lado era só um desenho preto, cheio de árvore. Cuidado com o Passo Fundo, ele disse. Hoje o dia está com cara de coisa estranha. Eu ri. Você e suas conversas, Tonho. Já passei ali mais de 20 vezes de noite. Ele não riu de volta. Continuou olhando o rio. Tem dia que o rio é só rio. Tem dia que o rio é porta. Ele falou. Hoje está com cara de porta. Aquilo me deu um arrepio sem motivo. Mas orgulho é bicho teimoso. Fiz que não ligava, botei a tarafa à caixa de isca. Peguei a lanterna de querosene, o lampião pequeno, e empurrei a canoa para o barranco. Quando a madeira raspou na terra molhada e a água enfim encostou, eu senti aquela velha sensação boa de sempre. O balanço, o cheiro da água, o som dos sapos e grilos se misturando. Remo na mão, canoa deslizando, noite caindo. Ali, eu me senti em casa. O céu escureceu depressa. Só umas estrelas mais teimosas apareciam no alto. A lua ainda não tinha subido. Eu seguia o curso do rio quase que no automático, conhecendo cada curva pelo cheiro da mata, pelo jeito que o vento batia, pelo som dos bichos. Depois de um tempo,
acendi o lampião e deixei ele baixo, só para ver o necessário dentro da canoa. Eu gostava de deixar a margem no escuro, porque peixe grande não gosta de clarão. Fui pescando em alguns pontos que eu já conhecia. Joguei linha de espera, conferi isca, soltei tarrafa. O tempo foi passando, a noite engrossando, e eu me aproximava, sem muita cerimônia, da tal curva do Passo Fundo. Eu sabia onde era. Todo mundo sabia. Uma parte do rio mais larga, sem muita vegetação baixa, com água que parecia mais parada, mesmo quando o resto corria. O ar ali ficava mais fresco. Não sei se era imaginação ou verdade. Quando cheguei perto, senti uma coisa que não sentia havia muito tempo. Vontade de falar o nome de Deus. Foi automático. A mão apertou um pouco mais o cabo do remo. Eu soltei. Um Deus me acompanhe, meio engasgado. O som dos bichos diminuiu, como se alguém tivesse baixado o volume. A água ali fazia um barulho diferente nas laterais da canoa. Eu continuei remando devagar, sem querer admitir o medo que começava a crescer no peito. Foi então que eu reparei na superfície do rio. Não tinha vento. As folhas das árvores estavam paradas. O ar, quieto. Mas a água na minha frente fazia uns círculos pequenos, como se algo pesado tivesse pisado ali pouco antes. Não era peixe. Não era jacaré. Não era piranha. Eu conhecia o movimento de cada bicho. Aquilo era passo. Eu parei de remar. Deixei a canoa ir no embalo. O lampião iluminava só ao meu redor. Na frente, uns poucos reflexos da pouca luz do céu. Foi aí que eu ouvi um som seco, leve, como se alguém estivesse descendo de um degrau de madeira molhada. Um toque abafado, acompanhado de um respingo mínimo. E outro. Eu conheço o som de remo, de vara, de boto, de jacaré batendo o rabo. Aquele som não era nenhum deles. Era exatamente o som de pé descalço, pisando em tábua molhada. Só que ali não tinha tábua. Soti na água. Meu coração começou a bater mais forte. Um suor frio escorreu pelas costas, mesmo com o ar mais fresco. Eu não via nada ainda. Só ouvia. Os passos vinham num ritmo constante, pausado. E, o pior, não havia onda proporcional. A água mal se mexia. Era como se algo leve demais, ou pesado demais de um jeito estranho, pisasse sem afundar. As palavras do meu pai voltaram inteiras na minha cabeça. Se um dia você ouvir passo de gente andando no rio e a água não se mexer, rema para longe e não olha para trás. Mas eu não remei, não na hora. O medo também tem uma parte curiosa. Em vez de fugir, eu fiquei parado, tentando entender de onde vinha o som. Os passos se aproximaram. A cada um pequeno respingo, um toque abafado. Eu fechei os olhos por um segundo, como se isso fosse ajudar. Quando abri, vi uma coisa que eu nunca vou esquecer. Bem na minha frente, a uns bons metros da canoa, a superfície da água começou a se desenhar diferente. Era como se, em certos pontos, ela ficasse dura. Cada passo deixava um reflexo mais escuro, uma marca que desaparecia rápido. Eu não conseguia ver a coisa em si. Era como se ela estivesse um pouco fora de foco, um contorno mais escuro dentro da própria noite. Mas eu sentia o peso da presença. Senti também um cheiro diferente, misturado com a umidade do rio. Um cheiro de coisa parada, de roupa molhada, guardada por muitos dias, de lodo antigo. Os passos começaram a rodar a canoa. Não era imaginação. Eu percebia pelo som. Primeiro à frente, depois mais à direita, depois no lado oposto. Era como se aquilo estivesse me cercando. Eu finalmente tentei remar. Quando enfiei o remo na água, senti o cabo pesar diferente, como se a água tivesse ficado mais grossa. O braço não respondeu direito. O corpo parecia cansado de repente. Pela visão de canto de olho, eu vi algo que fez minha boca secar. A água ao lado da canoa, onde o lampião iluminava um pouco,
fez um desenho, como se uma planta de pé tivesse acabado de encostar ali. 5 dedos de sombra, alongados, marcando o reflexo, mas não havia nada ali para fazer sombra. Eu fechei a mão em volta do terço que carregava no bolso da camisa, aquele rosário velho que era do meu pai. Não sou muito de igreja, mas tem hora que a gente agarra qualquer coisa que pareça uma corda. Não sei se foi por causa do medo ou por outra coisa, mas eu comecei a rezar baixinho. Não foi reza bonita, organizada. Foi um amontoado de meu Deus, Nossa Senhora, me ajuda tudo embolado. Foi então que a coisa falou. Não foi voz clara, como a de um homem, mas também não foi som de bicho. Foi algo que veio de todos os lados, como se o próprio rio tivesse sussurrado perto do meu ouvido. Tá com medo? A voz era rouca, arrastada, sem pressa, e tinha um eco estranho, como de alguém falando dentro de caverna cheia de água. Eu congelei. Você está me ouvindo? A voz continuou. Se está me ouvindo, eu posso subir. Naquele instante, a água bem perto da proa da canoa formou uma ondinha pequena, como se algo tivesse colocado o pé ali. Eu vi, com toda a clareza do mundo, um contorno de ponta de pé magro, comprido, assim sentado. A água fez um desenho ao redor, mas esse pé não afundou. Eu puxei o remo de volta. Estava tremendo tanto que quase deixei cair. Vamos fazer assim, a voz disse. Se você olhar, eu venho. Se você não olhar, eu só ando. O silêncio da mata em volta era absoluto. Nem sapo, nem grilo, nem pássaro. Só a água respirando e aquela voz embolada na minha cabeça. A minha vontade era gritar, mas eu sabia que ali, qualquer grito ia só acordar coisa pior. Engoli seco. Eu não quero ver nada, eu murmurei, quase sem som. A coisa riu. Um riso fino, molhado, meio borbulhado. Todo mundo quer ver. Todo mundo olha. Por isso eu não fico sem companhia. Os passos recomeçaram. Agora, mais lentos. Eu sentia a canoa balançar levemente a cada aproximação, como se alguma coisa passasse muito perto, sem encostar. Você sabe por que eu ando por cima da água? Ela perguntou. Eu fechei os olhos, como se isso pudesse me proteger. Porque o fundo está cheio, a voz respondeu, sem esperar. Cheio de coisa que não volta a te o nome. Cheio de gente que achou que sabia nadar, que sabia remar, que sabia desafiar. O rio não esquece de ninguém. Só que eu não gosto de ficar lá embaixo. Eu gosto de caminhar. Por um momento, eu achei que fosse desmaiar. As mãos geladas, a camisa colada nas costas de suor, o coração disparado. Eu sei de você. Ela continuou. Eu sei do teu pai, sei da tua mãe, sei daquela vez que você quase virou a canoa e prometeu que não voltava mais aqui de noite. Uma lembrança antiga me atravessou. Eu era adolescente. A canoa cheia demais. Um vento bobo virando tudo. Lembro de ter engolido água, de ter sentido o fundo mais perto do que deveria. Lembro de ter prometido, desesperado, que nunca mais ia brincar com o rio. Eu tinha quebrado a promessa. E pelo jeito, o rio não. Você não devia estar aqui hoje, a coisa sussurrou. Mas como veio, eu posso escolher. Você olha, eu subo. Bok, Ene, ou Ola. Eu chego mesmo assim. Só que demora mais. Senti alguma coisa arranhar levemente o fundo da canoa. Não era tronco. Não era pedra. Era um arranhar fino, como unha em madeira encharcada. No meio daquele pavor, uma outra lembrança veio. A de minha mãe, ainda viva, me dizendo que tudo que é daqui gosta de trato. Que nada aqui vem de graça. Que até coisa ruim negocia. Eu respirei fundo, sem saber de onde tirei coragem, e falei, eu não tenho nada para te dar. Só tô trabalhando. Soube em pescar, me deixa ir embora. O rio pareceu segurar a respiração. A água, antes mansa, fez um redemoinho pequeno, logo ao lado. Todo mundo tem alguma coisa para dar. A voz murmurou, mais baixa. Tem medo, tem sonho,
Tem gente. Tem nome. A canoa balançou de leve, como se algo tivesse apoiado as mãos invisíveis na lateral. Eu nem precisava olhar para saber que, se eu inclinasse a cabeça, ia ver. E eu não podia ver. Eu sabia, de um jeito que não consigo explicar, que se eu olhasse, já era. Você tem uma casa? A coisa continuou. Tem gente que gosta de você. Eu posso ir até lá. Eu posso chamar na beira do varal. Eu posso sentar no batente e esperar. Mas se você me der um medo agora, eu deixo você ir embora inteiro. Eu fechei os punhos. Leva o meu medo, eu sussurrei. Fica com o que eu estou sentindo agora. Mas não entra na minha casa. Não chega perto de ninguém meu. A coisa ficou quieta por alguns segundos. A água ao redor da canoa ficou lisa. Lisa demais. Você tem muito medo, ela disse, quase rindo. Dá pra andar muitos anos com isso. Eu aceito. Na mesma hora, eu senti uma coisa estranha. O coração desacelerou. As mãos pararam de suar. O frio no estômago simplesmente sumiu. Não era coragem. Era vazio, como se alguém tivesse arrancado o medo de dentro de mim e jogado na água. Agora você rema, a voz falou, mas não olha para trás. Se olhar, eu ganho mais. Eu não pensei duas vezes. Enfiei o remo na água e remei. Remei com força, como se minha vida dependesse de cada puxada menos. E talvez dependesse mesmo. A canoa cortava o rio, a proa fazendo um som seco, quase alto demais. Os passos continuaram por algum tempo ao lado, sempre na mesma distância. Eu sentia a presença me acompanhando, como alguém caminhando na margem. Só que ali não havia margem, só água. Depois de um tempo, não sei dizer quanto, podia ter sido 1 minuto ou 1 hora, os sons começaram a ficar mais distantes. Os bichos voltaram a cantar. Um sapo coaxou perto. Um peixe pulou mais adiante. O rio, devagar, parecia voltar a ser rio. Só quando eu reconheci um tronco caído que ficava bem antes da curva do rancho, é que eu me permiti respirar fundo. Eu estava de volta ao trecho conhecido, ao conforto da rotina. Cheguei na beira, encostei a canoa, subi para o barranco com as pernas bambas. Tonho estava sentado num toco, como se nunca tivesse saído dali. Pegou muito peixe? Ele perguntou, olhando para minha cara pálida. Não, eu respondi. Quase não joguei linha. Ele me encarou por alguns segundos, em silêncio. Depois, apontou para o rio. Passou no Passo Fundo, né? Disse. Não era pergunta. Eu não respondi. Não precisava. Você viu? Ele insistiu. Eu ouvi. Falei. E ele falou comigo. O olhar de Tonho ficou mais pesado. E você olhou? Ele perguntou, quase num sussurro. Não, respondi. Não olhei. Ele soltou o ar devagar, como quem solta uma preocupação. Então ainda tem jeito, ele disse. Para quem olha, não tem mais nada. A canoa volta sozinha, ou nem volta. Eu sentei no chão de terra, o corpo cansado de um jeito estranho, como se eu tivesse remado 10 vezes mais do que realmente remei. Ficamos calados por um tempo, ouvindo o barulho da água encostando no barranco. Ele te pediu o quê? Tonho perguntou, por fim. Meu medo, respondi. Ele assentiu, como se esperasse essa resposta. Ele gosta de coisa assim. Falou, medo é o que mais prende gente aqui. Quem entrega o medo, ele larga um pouco. Só que tem preço. Que preço? Perguntei. Ele me encarou. Sério, você vai ver coisa que os outros não veem, disse. Vai entrar em lugar que qualquer um teria medo de chegar. E você não vai sentir nada. Isso parece bom. Mas é aí que o rio pega. Eu entendi o que ele queria dizer. Na semana seguinte, voltei a pescar, porque a vida precisa continuar. Subi e desci o rio. Passei perto de lugar fundo, de mar remfeá de tronco suspeito. E por mais que eu lembrasse daquilo tudo, eu não sentia aquele arrepio antigo. Não vinha mais aquele aviso no peito. Eu via jacaré passando perto, mas não me incomodava. Via o rio engrossando antes da chuva, não sentia
o aperto. Vi a nuvem estranha, vento torto, mas seguia reto. Era como se uma parte importante de mim, menos a parte que teme o perigo, tivesse ficado naquelas águas. E foi aí que eu percebi o quanto o trato tinha sido perigoso. Medo não é só coisa ruim. Medo também é freio. É cerca. É aviso. Sem medo, a gente passa do limite sem perceber. Uma noite, já quase esquecendo o aviso do Tonho, eu resolvi pescar mais tarde que de costume. O céu estava claro, lua cheia, desenhando o rio de prata. Os morreiros distantes acendiam um vagalume no pé de árvore. Era bonito demais para ficar em casa. Entrei na canoa, remei. Quando vi, estava de novo perto de um trecho que eu sempre evitei desde pequeno. Um braço de rio mais estreito, cheio de árvore tombada, lugar ruim de remar. Diziam que ali já tinha sumido gente sem explicação. Eu, sem medo, achei que nada demais ia acontecer. Era só água, só mato. E eu conhecia rio melhor do que ninguém, certo? É isso que a gente pensa antes de aprender que rio não é conhecido, é respeitado. Entrei no braço estreito. O ar mudou, o cheiro de coisa parada mais forte. O som da água diferente, mais abafado. A lua mal entrava ali, por causa da copa das árvores. Foi só então que eu reparei. A superfície estava lisa demais. Nem uma folha boiando, nem um inseto quebrando o espelho d'água. Parecia vidro escuro, e no meio desse vidro, lá longe, eu vi uma figura magra, comprida, andando devagar por cima da água. Cada passo deixava um círculo pequeno, perfeito, que sumia sem espalhar. A coisa vinha vindo na minha direção. Não era alta demais, nem baixa. O corpo parecia de gente, mas andava diferente, meio rígido, como quem ainda não aprendeu a usar direito as pernas. O mais estranho é que mesmo de longe eu não conseguia ver o rosto. A cabeça era um borrão escuro, como se a noite tivesse grudado ali. Só que eu vi, com toda a clareza, os pés cinzentos, magros, com dedos compridos, pisando sem afundar. Eu sabia que era ele. Mesmo de antes, o mesmo que tinha andado em volta da minha canoa no Passo Fundo. Só que agora, eu não tinha medo. Nenhum. Eu vi aquilo se aproximando. Eu sabia que era errado. Sabia que era contra qualquer coisa natural. Sabia que era bicho de história antiga. E ainda assim, o corpo não tremia. O coração não disparava. Eu não suava frio. Eu estava calmo. Calmo demais. E foi essa calma que quase me matou. Se eu ainda tivesse medo, teria virado a canoa na hora e remado para longe. Teria jogado coisa fora, feito promessa, rezado. Teria tratado aquilo como ameaça. Mas, sem medo, eu fiquei. A coisa veio vindo, passo após passo, cada vez mais perto, até que parou a poucos metros da proa. De perto, era ainda pior. O corpo parecia encharcado. A roupa, menos se é que dava para chamar assim, grudava como pano velho molhado, colado no osso. O peito era fundo demais, as mãos compridas demais, e onde deviam estar os olhos, duas manchas escuras, fundas, como buraco de água parada. Você não tem medo mesmo, ela disse, com aquela voz arrastada. Ficou vazio por dentro. Muito bom, dá para entrar, fácil. Eu não respondi, não porque não quisesse, mas porque a voz simplesmente não saía. Era como se a garganta tivesse enchido de água. Quando a gente tira o medo, o resto fica mais fácil de pegar. Ela continuou, agora você vem comigo. Ela deu mais um passo. Dessa vez, a água ao redor realmente se mexeu, como se recusasse o peso. Pequenas ondas se formaram, indo na direção da canoa. A madeira estalou sob meu pé. A canoa balançou. Eu senti algo segurando a parte de baixo, por baixo da linha d'água, como se mãos tivessem subido do fundo e agarrado à embarcação. Foi nesse momento que, mesmo sem sentir medo, eu entendi que se não fizesse alguma coisa ali, ia descer e não subir mais.
Não foi o medo que me salvou. Foi a raiva. Raiva de ter sido feito de tolo. Raiva por ter negociado algo tão importante em troca de uma passagem. Raiva por perceber que aquilo não ia se contentar com meu medo, nem com minha promessa, nem com nada. Ia querer mais. Sempre mais. Eu larguei o remo, enfiei a mão no bolso da calça e puxei o mesmo terço velho do meu pai. A madeira das contas estava lisa, gasta por anos de dedo calejado. No impulso, eu não rezei. Eu xinguei. Se quiser levar, me leva inteiro de uma vez, desgraça. Eu gritei, com a garganta queimando. Mas na minha casa você não entra. No meu povo você não toca. Se o rio tem dono, eu também tenho o meu. Eu não sabia exatamente com quem eu estava falando. Se era com o bicho, com o rio, com Deus, com que fosse. Mas naquele momento, eu joguei o terço com toda a força na água, perto dos pés daquela coisa. O rosário bateu na superfície e afundou rápido, como se tivesse sido puxado para baixo. A coisa parou. O silêncio ficou tão grande que eu ouvi o próprio coração bater. Devagar, pesado. Os olhos escuros dela olharam para baixo, para o ponto onde o terço sumira, e depois se ergueram de novo na minha direção. Ele desceu. A voz murmurou. Ele desceu por você. Isso muda o trato. A água ao redor da figura começou a borbulhar de leve, como se tivesse aquecido de dentro para fora. Peixes começaram a saltar desorientados, batendo na superfície. A canoa balançou mais forte, mas, desta vez, eu segurei firme. Você vai continuar sem medo, a coisa disse. Mas eu não posso te levar hoje, nem tocar mais na tua casa. Outro dono entrou na conversa. Ela deu um passo para trás. Pela primeira vez, desde que eu a via, os pés afundaram um pouco na superfície. Não muito, mas o suficiente para a água fazer um desenho mais pesado. Vou andar por aí. Com te o medo. E um dia, quando você estiver velho, cansado, quando esquecer de mim, eu volto. O rio não tem pressa. Ela deu mais um passo para trás. E outro, até que, em vez de vê-la, eu só vi as marcas dos passos na água, indo em direção ao meio-nada do rio. E então, nada. Só o espelho escuro, voltando a ser espelho. Os bichos da mata começaram a cantar de novo. A lua reapareceu entre as folhas. E o ar, devagar, voltou a entrar no meu peito sem esforço. Fiquei um tempo ali, parado, sem saber se tinha escapado ou se só tinha adiado o inevitável. Depois, virei a canoa, remei com calma até o rancho, desci, amarrei no mesmo pau de sempre. Quando cheguei em casa, minha mãe, já velha, cansada, mas de olho bibo, estava sentada na porta, como se tivesse sabido a hora exata de eu chegar. Ela me olhou de cima a baixo, ficou calada um momento e depois disse: você voltou com o olho de quem já viu coisa que não devia. Não conta tudo não. Tem história que pesa mais quando vira palavra. Eu sentei ao lado dela, sem conseguir responder. Ela então completou: mas tem uma coisa que você precisa lembrar. Medo não é covardia. Medo é cerca. Quem entra e mata, em rio, em vida, sem cerca, se perde. Desde aquela noite, eu continuo pescando. Continuo remando. Continuo ouvindo história de mato, de bicho, de coisa antiga. Mas nunca mais entrei em água estranha, achando que nada podia me acontecer. Eu não sinto mais aquela pontada de pavor que sentia antes. Meu medo foi embora naquela noite, no Passo Fundo. Mas no lugar dele ficou uma outra coisa: respeito e uma certeza. Tem coisa neste mundo que não se compra, não se vende, não se negocia. E, quando o assunto é o que anda por cima da água, o melhor que a gente faz é não tentar entender demais. É ouvir os mais velhos, respeitar o que a mata guarda. E nunca, nunca mesmo, ficar curioso com o passo que não faz onda. Porque se um dia você estiver num rio parado, numa noite muito quieta, e ouvir o som seco
de alguém andando, sem ver ninguém. Reze, não olhe. E reme, porque o que caminha por cima da água não veio só passear. E talvez, enquanto você ouve isso, lá em algum lugar do fundo, entre raiz de árvore e tronco afundado, ele já tenha aprendido seu nome.